Olha, se você está assistindo até agora, não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal, tá? Isso vai ajudar muito o crescimento do canal, o canal é novo. Então, se você curtiu mesmo o vídeo, dá essa força pra mim, beleza? E compartilha com seus amigos também, tá? Que isso vai fortalecer ainda mais o canal. Então, muito obrigado, valeu e continua o vídeo aí.